Somos forjados pela força das águas. As ondas nos trazem a energia necessária para produzir modernos submarinos. A biodiversidade dos oceanos nos impulsionam a criar defesas para proteger as riquezas do Brasil. A ICN desempenhou um papel crucial na absorção da tecnologia francesa, garantindo a independência nacional em projetos submarinos. Em colaboração com a Marinha, o empreendimento visionário foi concretizado. Este projeto visa implementar um programa de treinamento em primeiros socorros, inspirado no modelo de Brigada Voluntária de Incêndio BVI, já presente na empresa. O objetivo principal é capacitar os colaboradores para agirem de forma eficaz até a chegada da brigada ao local do incidente. A seguir veremos alguns conteúdos a serem ministrados. Ressuscitação cardiopulmonar. Procedimento de emergência crucial para manter a circulação sanguínea e a oxigenação em pessoas que sofrem parada cardíaca ou respiratória. Desmaio. É uma perda temporária de consciência devido à diminuição do fluxo sanguíneo. Convulsão é uma atividade elétrica normal e excessiva no cérebro. Ferimentos. Podem variar desde pequenos cortes e arranhões até lesões mais graves. Engasgo ocorre quando um objeto estranho fica preso na garganta, bloqueando a passagem de ar. Alocação de vagas e ministração. O treinamento em primeiros socorros será ministrado pela Brigada, em colaboração com profissionais de saúde, garantindo uma abordagem especializada. As vagas serão específicas para cada setor. A identificação será feita através da diferenciação dos crachás, tornando mais fácil perceber a diferença entre os colaboradores. Em caso de emergência, estes são os telefones recomendados.